preguiça pode ser uma doencinha. Pega nos adultos e também nas criancinhas. Dá uma moleza só querendo espreguiçar. Só de falar nela dá vontade de deitar. Sai preguiça, pode catar. Sai preguiça, aqui não tem lugar. Sai preguiça, comigo não tem vez. Sai preguiça, vai pegar outro freguês. Tique, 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 tá. Sai preguiça, eu preciso trabalhar. Tique, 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 tá. Sai preguiça, eu preciso trabalhar. Olá, pequeninos, bom dia! Como diz a música, sai preguiça, nós precisamos trabalhar. Vamos, mãos à obra. A prof hoje vai trazer para vocês um pouquinho da história da fogueira de São João. Como ela surgiu. Isabel e Zacarias moravam na cidade de Judá. José e Maria moravam em Nazaré. Isabel esperava um filho. Quando o menino nascesse, Maria iria à sua casa ajudar. Naquele tempo, não havia telefone. Assim, Zacarias acenderia uma fogueira e levantaria um mastro para avisar a Maria que João havia nascido. Todas as noites, na cidade de Nazaré, Maria olhava para os lados de Judá, procurando o sinal combinado. Na noite de 24 de junho, ela percebeu de longe um brilho de uma fogueira. Sentiu uma enorme alegria e partiu para a casa de Isabel. A noite estava muito escura, mas as pessoas haviam acendido fogueiras imitando Zacarias e Isabel. Assim, o caminho estava iluminado e longe Maria chegou à casa dos primos. Que alegria conhecer o bebê de Isabel e Zacarias! Por indicação do anjo Gabriel, ele recebeu o nome de João. Até hoje, no dia 24 de junho, acendem-se fogueiras e levantam-se mastros para comemorar o nascimento de São João. Essa é a história verdadeira da fogueira, por que ela surgiu. Então, hoje a prof vai propor para vocês um desenho da fogueira, só que um pouquinho diferente. Como nós vamos fazer esse desenho? Nós vamos precisar daquela folha grossa que a prof mandou, cola, lápis. Quem não tem palito de fósforo, pode ser palito de dente, pode ser aquelas galinhas de árvore, fiquem à vontade. Canetinha e a tinta vermelha e amarela e um barbante. Por que o barbante? Que é com o barbante que nós vamos fazer nossa fogueira. Como que vai ser? Então, nós vamos colocar um pouco de tinta amarela. Tinta da prof tá teimosa, não quer sair. Agora tá saindo. Aí. E um pouco de tinta vermelha. Já pode ir colocando por cima, não tem problema, tá? Vocês vão pegar o barbante e vão começar a misturar essa tinta. O barbante pode ser a linha que vocês tiverem em casa, ó, fazendo movimentos. Estão vendo como a prof tá fazendo? Fazendo movimento, pode ser para cima e para baixo, ó. Vai passar em cima. Estão vendo aqui, ó? Não ficou bem uma fogueira, mas é para ser uma fogueira. Depois, nós vamos passar cola nos palitinhos aqui, ó. E vamos colar
embaixo. Pode usar o pretinho também do palitinho, tá? Pequenos da prof. E da prof já tá quase terminando de colar o dela aqui. Olha, agora aqui em cima, utilizando o lápis, vocês vão fazer tipo barbantinho, tá? Com o lápis. Vamos desenhar as bandeirinhas de São João e nós iremos pintá-las com as cores do patinho colorido. Lembram? Quais eram as cores do patinho colorido? Vamos ver se aqui alguém lembra. Tinha o patinho vermelho, o patinho verde, o patinho azul e o patinho amarelo. Muito bem, então a prof vai pegar as canetinhas de acordo com essa cor. Olha, esse é o trabalhinho de hoje. Eu espero que vocês gostem do nosso trabalho, que vocês aproveitem, porque é um trabalho bem divertido e prazeroso. Um beijão e até amanhã. E viva São João!